hoje eu sei que errei. Te pressionei. Nós éramos tão jovens, tão afoitos, inseguros. Natural. Eu queria tudo pra ontem. Te perturbava tanto. E mesmo sem querer, você vinha pra mim. Toda quinta, bagunçado, despenteado. Toda quinta, você vinha pra mim. Toda quinta, bagunçado, despenteado, é. Toda quinta. Fantasiado, você sempre cansado de trabalhar todo dia. Quer saber o segredo das compras de Natal? Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos. Boa noite, Lima. Boa noite a todos. Vão mandando aí. Aceito arte não é rica, mas gosta de mandar aviãozinho. Para quem não sabe, aviãozinho é essa setinha que tá aqui, olha, apontando aqui para sua direita. Manda para os seus contatos para poder estar prestigiando o show do cantor, compositor e poeta Lima. Mande aí para os seus contatos para que vocês possam também estar curtindo e seus contatos também possam estar curtindo esse showzaço que o Lima preparou especialmente para essa live show. O Lima, que foi o vencedor da quarta edição do Mostre Sua Arte, mostre o seu talento aí nessa mostra. Ele encantou o coração de todos os jurados e também da plateia, né, do público que acompanha aqui através da live, com vários comentários falando sobre o trabalho dele. Então, ele acabou levando o primeiro lugar. E o primeiro lugar da live show é esse prêmio, que é a live de 50 minutos, não naquela correria de 5 minutos, e sim 50 minutos. E quem gostou da live, quem gostou da mostra, já fiquem ligados que já vai ter a quinta edição no dia 12 do 12, aqui no Instagram da Sinto Arte. Para poder participar ou para indicar para os seus contatos, é só mandar por via direct dizendo qual arte, qual o seu nome artístico, qual arte que você vai apresentar em 5 minutos e mandar uma foto assim bem bacana, uma foto sua para poder ficar bem lindo a divulgação da sua participação na mostra, tá bom? Já está quase encerrando as inscrições, vai até o dia 10 do 10 à meia-noite, então fiquem ligadinhos, tá bom? E dia 17, na sexta-feira, 17 do 12 às 20h30, vai ter a quinta edição do Sarau da Sinto Arte. Fiquem ligados que o homenageado é uma pessoa fantástica, tá? Vai estar aqui com a gente, assim como todos que passaram por essas homenagens desde o início. Começando pelo Paulo de Carvalho, depois a Rita Cidreira, a Renata Souza e a Priscila Moreira. E o próximo é. Não posso falar ainda, então fiquem ligados que na semana vai ser divulgado o artista homenageado do Sarau da Sinto Arte. Então, dia 12 do 12, vai ter a quinta edição da Mostre Sua Arte às 20h30 aqui no Instagram da Sinto Arte. Dia 17 do 12 vai ser a quinta edição do Sarau em Tua Arte. E dia 19. A última apresentação ao vivo da Cia no ano de 2021 com a peça Além do Natal. Vamos ter um convidado contracenando com a gente. Então fiquem ligadinhos que a peça está linda demais, os ensaios estão a todo vapor, então fiquem ligados que a Cia está aprontando bastante. Não que vai encerrar, a Cia vai encerrar no dia 19. Não, a gente está preparando bastante conteúdo para criar-se uma dinâmica aqui na página do Instagram da Cinto Arte, para quem está acompanhando. Então, sem mais delongas,
Já deixei aí o recadinho da noite, já deixei os informes e os plim-plins da Cia em Tuarte. Fiquem ligados nessa Cia que surgiu do não e vem aprontando bastante. Já fiquem ligados que aqui em cima está fixo o Pix do nosso querido artista Lima. Quem puder contribuir com R$ 5, dois, três, R$ 10, R$ 15, R$ 20, R$ 50, que seja de coração, vai valer muito a pena, que vai ser direto para a conta do Lima, tá bom? Esse Pix é do próprio artista do Lima. Então, quem puder fazer a contribuição, faça de bom grado, de bom coração, que vocês vão estar ajudando o trabalho do Lima. Quem não puder estar ajudando de uma forma financeira, divulgue a live dele, mande aviãozinhos aqui, olha, apontando aqui para a direita para os seus contatos, para que também possam estar acompanhando o trabalho desse nosso querido artista, esse nosso querido talentoso que vai hoje nos alegrar com a sua arte. Então, sem mais delongas, quem puder faça a contribuição. Eu vou remover os comentários, porque a tela vai ficar dividida, a minha vai ficar aqui no escurinho do cinema chupando drops de anis. E o Lima vai aparecer aqui pleno, que a live é dele, então ele que vai brilhar e eu vou ficar aqui quietinha e só vou surgir para poder falar do tempo para ele que resta, tá bom? Então fiquem ligados que vai estar só Lima aqui embaixo. Boa noite a todos, Marilene, Mia, Priscila, Assim Tuarte, Lima que já tá aqui na área. Fiquem ligados, tá bom? O Pix dele vai estar fixo aqui em cima, tá bom? É só vocês clicarem nessa setinha para baixo, quem puder fazer a contribuição. Tá o Pix dele aqui em cima, é só fazer que vai direto para a conta do Lima. Quem não puder fazer a contribuição, fortaleçam a sua nossa arte divulgando esse aviãozinho aí, que tá aqui, olha, essa setinha para direita que tá assim, olha, né? A setinha já tá fazendo assim. Mande para os seus contatos para que também possam estar prestigiando esse show. Então, sem mais delongas, vamos estar chamando o Lima. De vez em quando eu vou desativar os comentários, eu vou ativar entre uma música e outra, na hora que o Lima beber uma água, der um respiro, para que ele possa estar acompanhando também essa energia de vocês aqui na troca com ele, tá? Eu vou tirar e vou voltar o comentário. Vou tirar e vou voltar o comentário e também vou colocar aqui o Pix de vez em quando aqui embaixo também, tá bom? Vamos lá chamar Lima para poder trazer o seu show para os nossos corações nesse. Essa semana uma energia total. Olá. Nem vou dizer muito, Lima. Só vou dizer o seguinte para ti, meu querido. Como eu falo para as nossas peças, e tenham todos um excelente espetáculo. Gratidão. Boa noite. Boa noite a você que está aqui comigo. Boa noite a você que curtiu a minha apresentação no Entuarte. Depois de um mês de uma perda tão triste, antes de começar a cantar e a trazer alegria, eu precisava trazer para vocês essa poesia de minha autoria para ela. Eu vou ler para vocês. Eu não ouvia, não estava na playlist, mas na real fantasia é o povo que sempre insiste em ouvir aquelas vozes das canções mais populares, de sentimentos comuns e também particulares. Uma luta tão difícil, a busca pelo lugar ao sol. Passarinho, colibri, bente-vi, beija-flor, pardoquinha, rouxinol. Os padrões jogados fora, a busca pela beleza, que ali já existia, mascarada de profunda tristeza. Palhaço no picadeiro, pago para fazer rir. Depois sonha em seu cativeiro, chora sem ter para onde ir. Surgiu com as letras, nasceu com a voz, voou com borboletas, deixou saudade em nós. Seu nome de cidade, sobrenome de garbo e elegância, exemplo de mulher e simplicidade para sempre, Marília Mendonça.
diz que nada, pega a minha frente que quero passar. Hoje o samba está animado e o que eu quero é sambar. Esse samba que é misto de maracatu universal, samba de preto velho, samba de preto tudo. Mais que nada, o samba como esse tão legal, você não vai ter. Que eu chegue no final. Sai da minha frente que quero passar. Pois o samba está animado. O que eu quero é sambar. Este samba que é misto de maracatu. É samba de preto velho. Samba de preto tu. Mais que nada. O samba como esse tão legal, você não vai querer que eu chegue no final. Sobe! Vambora! Vamos de música! Vamos ser felizes! Pega aí, ó! E vambora cantar sobre a Bahia! Nessa cidade todo mundo é doce. Homem, menino, menina, mulher. Toda essa gente irradia magia. Presente na água doce, presente na água salgada, toda a cidade brilha. Presente na água doce, presente na água salgada, toda a cidade brilha. Seja tenente ou filho de pescador, ou importante desembargador. Cidade presente é uma coisa só. A força que mora na água não faz distinção de cor. Toda cidade é do chora. É do chum. É do chum. É do chum. Eu vou navegar, eu vou navegar nas ondas, eu vou navegar. Eu vou navegar nas ondas, eu vou navegar. Que delícia! Bora cantar? Vamos ser felizes? Agora uma minha. Embalagem não é garantia de conteúdo. Almas lindas, corpos imperfeitos. Na vida não se pode ter tudo. Que medo infeliz de me entregar de novo, de me jogar e sentir dor. Não quero isso outra vez.
Porém, não quero provocar o que amar é lindo. Mas leva tempo. Tempo que não conheço, viva a Bahia. Pelo menos vivi. Eu acho que senti. Sim, eu tentei. Seguirei tentando. Se chama Dói. Essa canção tão importante que nem de lançar um dia. Mas eu quero cantar uma que será lançada em breve, que fala sobre amor. E é tão bom falar de amor, né? Beijo, Jéssica. Beijo, Aninha Raiol. Beijo, vó. Vamos à nossa Bahia? Vamos lá. Que alegria. Viva o Entoarte. Viva a arte, viva a cultura do nosso país. Aqui, ó. Essa bandeira linda é do nosso país, do nosso povo. E como eu cantei a Oxum, eu quero cantar uma outra canção que também mexe comigo, que é ela que me protege, que me ilumina. É de sonho e de pó, o destino de um só, feito erro, perdido em pensamentos, sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de pera ao de nó, dessa vida cumprida. A sol. Sou caipira, pirapora, nossa senhora de Aparecida, ilumina-me no escuro e fundo ao trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, nossa senhora de Aparecida. Ilumina-me no escuro e fundo ao trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida à custa de aventura. Descavei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora, nossa senhora de Aparecida, ilumina-me no escuro e fundo ao trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, nossa senhora de Aparecida, ilumina-me no escuro e fundo ao trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui para pedir de cor, Maria, prece paz aos desaventurados. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar. Sou caipira, pirapora, nossa senhora de Aparecida. Amém. Seja bem-vindo aqui, Espírito Santo.
é só teu, Espírito Santo. Seja bem-vindo aqui, Espírito Santo. Meu coração é só teu, Espírito Santo. Me mostra o caminho a seguir. Revela a vontade do Pai pra mim. Não posso e não quero errar. Vem me guiar, Espírito Santo, meu grande amigo. Eu não posso viver sem tua presença em mim. Ei, Espírito Santo, dirige os meus passos. Vem com tua paz e guarda o meu coração. Amém, axé, shalom, assim seja, gratidão. Viva a laicidade do nosso país. Viva a fé das pessoas. Viva a música popular brasileira. Viva o chapéu que brilha. Viva a poesia. Como muitos dizem, eu sou poeta. Então, lerei uma poesia minha para vocês rapidamente sobre a minha infância, sobre quem, mais que Lima, sobre quem é Jorge Lima Santana Júnior, que sou eu. Estranho no ninho, gordinho e sozinho, na hora do recreio não tinha com quem brincar. Sempre era zoado, me tirava um sarro da voz fina, afeminada, do meu jeito de andar. Até meus parentes, com falas inocentes, me feriram tão profundamente que passei a calar. E com a idade, a ansiedade se apresenta como um efeito das dores do caminhar. Da infância difícil, escondida, não podia dizer, não podia contar, ser aceito, acolhido, toda volta para a escola era um tormento aguentar. Os apelidos maldosos chegaram de mãos dadas à adolescência. Crueldade mascarada de coisa da idade, zero inocente. Ser o número 24 da chamada era o castigo o ano inteiro, uma prisão. O último chamado do time era assim. Eu odiava a educação física, psicológica e emocional. Tudo ficou guardado numa caixa das lembranças bem amargas que aqui hoje desabafo em verso e prosa. Lima. A primeira canção que eu aprendi a tocar em violão foi da Marisa Monte. E acho que essa canção vem bem a calhar no momento que a gente está passando, né? Calma. Eu peço a vocês, calma. E peço para mim também, calma. Calma, que eu já tô pensando no futuro. Que eu já tô driblando a mangaga. Não é tudo isso, quase nada. Tempestade em copo d'água. Eu não tenho medo do escuro. Sei que logo vem a alvorada. Deixa a luz do sol bater na estrada. Ilumina o asfalto negro. Ilumina o asfalto negro.
Não faz assim, não diga que não gosta de mim. Não diga que não vai me notar. Um pé do bar em qualquer lugar. Não venha me dizer que não dá. Não quero ver você se perder. Não diga que não vai me mudar. Não diga que é difícil demais. Calma, eu já tô pensando no futuro. Eu já tô gritando a madrugada. Não é tudo isso, é quase nada. Tempestade em copo d'água. Eu não tenho medo escuro. Sei que logo vem a alvorada. Deixa a luz do sol bater na estrada. Ilumina o asfalto inteiro. Não faz assim, não diga que não gosta de mim. Não diga que não vai me notar. Pé do bar em qualquer lugar. Não venha me dizer que não dá. Eu quero ver você fazer o pix. Não diga que não vai me largar. Eu quero ver você ficar aqui no entoarte. Calma, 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 minha Ilde, Priscila Moreira, Val, Mônica Pitecu, minha mãe, Regina, tanta gente querida, Tiago Acácio, Tio Cultural, boa noite a todos vocês que estão subindo. Eu canto com alegria, eu canto com verdade. É o que eu mais gosto de fazer. Senhor, meu Deus, é bom demais. Obrigado por vocês estarem aqui. Como a Regina disse, se puder fazer o Pix, faça. Vai me ajudar muito. Qual quantia que for. Às vezes, R$ 1 ajuda muito. Como 100, 200, 500, 1.000, 1 milhão. Muito mais me importa a sua intenção do que, de fato, o que você possa me dar. O que você tem na sua conta. Momentos difíceis a gente está passando. Tem uma variante, tem desemprego, tem fome. Os artistas foram os mais prejudicados, estão voltando agora. Então, faça o que você puder. Jorge, não posso. Lima, não posso. Juno, não posso. Está difícil. Vai lá no aviãozinho, divulga pra galera, manda pra todos os seus contatos. Chama ele. Chama aquele, vem. Chama, chama aquele, vem. Ana Raiol. Ana Raiol. Eu não podia deixar de trazer, ó. Não podia deixar. Pena que eu não posso fazer muito barulho. Mas eu vou cantar. É a Bahia. É a nossa Bahia. É a Bahia que me chama, é a Bahia que eu quero bem. Com esse medley aqui. Deus e divindade infinita do universo, predominante esquema mitológico, vai o vazio do meu espírito original, transformará o Éden novo cósmico, a imersão nem Osiris sabe como acontecer, a imersão nem Osiris sabe como acontecer, a ordem por submissão do olho seu. Transformou na verdadeira humanidade, na epopeia, o código de Web do Margarete, e no tigelo as estrelas, Osíris proclamou uma tribo de ucumbíssimos, e o Marcelo, virado o assassino, impera, todos derrubam o ano do pai, derrota o império do mal, sete filhos da vitória que nos satisfaz, cadê? Tutankhamon, este é Akhenaton, este é Tutankhamon, este é Akhenaton. Eu falei para o faraó, vamos no pelourinho, faraó, pirâmide a base do Egito, faraó, esse ouro do rebentão, faraó, imanamanamaramaramaria, Egito, Egito, imanamaramaramaramaria, Egito.
Na pessoa da Regina Alves, Ana Raiol, Tássio Pirani, Sandra Abreu. Que delícia, que espaço maravilhoso. Que bom saber que nós temos um espaço para nos apresentarmos. Cantores, compositores, poetas, bailarinos, atores, atrizes, cantautores, cantrizes, seja o artista que você for, o Entoarte te abraça. E eu estou muito feliz, porque a primeira vez que eu estive por aqui, eu estava dodói, e eu vim, eu falei, eu vou, como é que eu não vou fazer a voz feia? E fiz, na segunda, me montei todo, fiz uma loucura, e foi legal também, conheci muita gente bacana. E agora veio, olha o Dani Gomes chegando, tanta gente tá chegando, Sandra, tanto carinho. Então, a gente é muito feliz isso. Agora, eu vou fazer um momento mais calminho. Deixa eu trazer vocês aqui para pertinho de mim, tá? Cheguei mais pertinho de eu.
Vamos sentar aqui. Senta você aí também. Vamos baixar aqui. Só eu e você e mais ninguém. Vamos baixar aqui. Só nós. Tem um batom borrado aqui. Vamos pra cá. Opa! Agora estamos juntos. Quero ficar mais pertinho de vocês. Essa canção foi a primeira canção que eu aprendi a tocar violão. E eu quero tocá-la para vocês, porque ela fala de um amor tão bonito. Mas de uma forma melancólica. Eu acho que, humildemente, ela acompanha com o meu companheiro. Também é dela, da Dica. Mais uma vez, eu vou te deixar, mas eu volto logo pra te ver. Tô com saudade do teu coração. Mando notícias de algum lugar. Eu sei que muitas vezes te fiz esperar demais, mas mesmo na distância, o meu pensamento voa longe demais. Fico imaginando você sofrendo na solidão. Quando eu vou deitar, penso em você em seu quarto, dormindo. Ah, longe de você, meu bem, longe da alegria, longe de você, meu bem, longe do nosso mar. Mais uma vez, eu vou te deixar, mas eu volto logo pra te ver. Tô com saudade do meu coração. Mando notícias de algum lugar. Eu sei que muitas vezes te fiz esperar demais, mas mesmo na distância, o meu pensamento voa longe demais. Fico imaginando você sofrendo na solidão. Quando eu vou deitar, penso em você, em seu quarto, dormindo. Ah, longe de você, meu bem, longe da alegria, longe de você, meu bem, longe do nosso mar. Sempre ela, Marisa Monte. Agora, chegou nesse tom aqui mesmo. Vamos pra Bahia de novo? Gente, eu sou filho de baiano. Meu pai é Jorge Lima Santana. Pra vocês que não estão entendendo, eu vou tirar até o óculos. Essa é uma versão. Essa é outra versão. E eu posso ser a versão que eu quiser. E essa é a versão que eu enxergo. Homenagem a uma das maiores cantoras desse país, que eu tenho loucura e que seu canto, se vocês cavucarem a minha vida, a minha história, e agora nessa live que vai ficar gravada, ela se chama Ivete Maria Dias de Sangalo Cage, conhecida como Ivete Sangalo, desde a banda Eva, que ela mora no meu coração. Eu não posso deixar que o tempo te leve já para longe de mim, pois o nosso romance e a vida é tão lindo. És quem manda e desmanda nesse coração que só bate em caso de te amar. Daria um globo se preciso. Você tem um aroma das rodas que envolvem com cheiro e a fantasma me dá. Ai, mas a vontade de estar ao seu lado. Tem uma lembrança como dos teus olhos, minha pedra rara. Não vou negar se você não parar. Mil voltas que dei, querendo de vez em nunca alguém que levasse a sério amar. Mil voltas que dei, querendo de vez em nunca alguém igual a você, mas a rara. Hoje sou feliz e canto só por causa de você.
feliz. Hoje sou feliz, feliz, encanto. Só porque amo você. Feliz e canto. Hoje sou feliz e canto. Só por causa de você. Hoje sou feliz, feliz, encanto. Só porque amo você. Agora, outra rainha. Ela vem primeiro. Sou eu, o canto dessa cidade é meu. O gueto, a rua, pé, eu vou andando até pela cidade bonita. O toque do xé e a força de onde vem, ninguém explica. Ela é bonita. O gueto, a rua, pé, eu vou andando até pela cidade bonita. O toque da mochila e a força de onde vem, ninguém explica. Ela é bonita. Verdadeiro amor. Você vai onde eu vou. Verdadeiro amor. Você vai onde eu vou. Não diga que não me quer. Não diga que não quer mais. Estou sendo isso da noite, o pão da manhã. Mil voltas o mundo tem, mas tem um bom final. Eu sou o primeiro que canta, eu sou o carnaval. A cor dessa cidade sou eu. O canto dessa cidade é meu. A cor dessa cidade sou eu. O canto dessa cidade é meu. Agora, você vê que eu gosto de conversar, deixa eu dar beijo. Olha, ele tá subindo. Sandrinha, Mia, Dan Gomes, meu querido, Priscila Moreira. Mônica Val! Eita, coisa boa! Seu Cláudio! Tá todo mundo se divertindo, que delícia! Sandrinha! Também te amo! Ai, socorro! Voltei! Meu pai eterno! Pronto! Pronto, agora eu tô aqui! Vambora chamar o síndico! Que esse cara também me ensinou muito a cantar, me ensina bastante a cantar. Deixa eu dar um gole d'água aqui, né? Deixa eu molhar a palavra, como diz o outro. Estão gostando? Tá divertido? Tá legal? Tô fazendo pra vocês, viu? No final do arco-íris, Somewhere over the rainbow, tem um pote de mel. Vamos lá. Bora chamar o sim. Hoje é o dia de Santo Rei. Hoje é o dia de Santo Rei. Ando meio esquecido, mas é o dia da festa de Santo Rei. Hoje é o dia de Santo Rei. Hoje é o dia de Santo Rei. Ando meio esquecido, mas é o dia da festa de Santo Rei. Ele chegou cantando sanfona e violão. Os pandeiros de fita carregam sempre na mão. Eles estão levando o que podem reinar. Se deixa com eles levam até o que escolhem.
É os bodes da gente, oh yeah. É os bodes meu. É os bodes da gente, oh yeah. É os bodes meu. Pode dizer pra mim, papá. Hoje é o dia de Santo Rei. Dia da festa, festa. Hoje é o dia de Santo Rei. Hoje é o dia de Santo Rei. La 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 la, oh, é o dia de Santo Rei. É o seguinte, é o cara, não. Cara, o cara é o... O cara do cara. Bora que vamos cantar. Escuto o som noturno, sinto arrepio no escuro. No meio na neve caminho do pelo parque. É minha de Patrícia Baladares. Música nova de Lima e Patrícia Baladares. Eu comecei a dançar em um ritmo acelerado, uma gigante, swing, swing, swing. E talvez eu me perdi no meio da noite, foi pelos ares, imbuindo os ares, um swing encantado, um swing encantado, um swing encantado. O swing cantado, cantando pela noite, sinto arrepio no escuro, no meio da neve, caminho do pelo parque, ao som do swing que me invade, ao som do swing que me invade. Ó, tem que ir lá no YouTube, Lima Oficial. E ela dá o joinha no clipe, tá tão lindo, ao som do swing. Lancei também Vejo Você Voltando, que eu não vou tocar, vocês têm que ir lá ver. E também tem 30 segundos de fama, minha parceria com meu querido André Marçal. Deixa eu subir aqui, porque parou de subir o negócio e eu não tô conseguindo ver. Oh, meu Deus, por quê? Oh, my God, por quê? Por quê? Subiu. Ó, vamos colocar um filtro aqui pra ficar bonito. Vamos botar um filtro chique aqui. Vamos lá. Opa! Ó! Oh. Eita, ganhamos mais uma make! Não, vamos em tudo mesmo. Vamos na cara limpa. Alô, Poema Vivo, Gustavinho! Olha, é, essa música aqui... Ela é linda, eu acho que ela é uma oração. E é da Abelha Rainha. Ou melhor, é do Rei das Composições, Almir Sater, e da Abelha Rainha, Maria Bethânia. Ando devagar, porque já tive prazer, porque já tive prazer, leve esse sorriso, porque já chorei demais, teve noção. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe está leva a certeza. De que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as mães, o sabor das massas e das massas. É preciso amor pra poder cruzar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva para florir. Tens que cumprir a vida, seja simplesmente compreender a paz, e tocando em frente. Como velho coiadeiro, levando a boiada, eu vou todos os dias. Pela longa estrada eu vou, estrada eu vou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas. Nas nossas. É preciso amor pra poder passar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva pra florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia, a gente chega.
no outro vai embora. Tem jeito. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Bota a carinha feliz aí. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. Subindo carinhas felizes, carinhas felizes. É preciso amor pra poder pensar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso chuva pra florir. Ando devagar, porque já tive pressa. E leve esse sorriso, que já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser carrega o tom de ser capaz e ser feliz. Cada um carrega o dom de ser capaz e ser feliz. É lindo demais. Diga, deixa ou seja o que for, algo que te mantenha de pé. Se chama dói. Crescer dói, amadurecer dói, trabalhar dói, né? Mas às vezes a dor é necessária para que a gente evolua. Geralmente a gente evolui mais na dor do que no amor. Falo por mim, nem falo por vocês. Opinem, escrevam aí se o aprendizado na vida de vocês foi mais pelo amor do que pela dor. Essa canção eu compus quando eu tinha depressão. Na verdade, eu trato depressão. Trato ansiedade, trato TDAH. E gosto de falar isso porque muitos artistas têm e não falam sobre isso. Muitas pessoas, não só artistas, muitas pessoas, seres humanos, pretos, brancos, amarelos, homossexuais, cadeirantes, ricos, pobres, de classe A mais a classe E. A classe Z, se é que ela existe nesse país. Disque 188. Converse com alguém. Não dê cabo da sua vida. Com fé em Deus, no Criador, Alá, Oxalá, Papai, Maomé, Lorde, Ganesha. Seja o que for, uma plantinha, um bichinho, algo que te mantenha de pé. É sobre isso que eu quero falar. Tá? Disque 188. Divulgue. Número 188.
ok? Nada de setembro amarelo, outubro rosa, novembro azul, dezembro vermelho. Cuidado, ser humano, é todo dia. É assim que eu vejo, é assim que eu penso. Vamos de música, né? Essa foi a primeira estrangeira que eu aprendi a tocar, então vou gastar no inglês aqui com vocês, que não é tão bom, mas eu canto com respeito à língua. E dizem que a música é a linguagem universal, então a gente pode cantar com a gente. Evanescence. I'm so tired here. Suppose by your mind. Child's fears, and if you'll have to live, by which day you just be sharp resisting as here, and you won't leave me alone. Is what you won't seem to feel. This pain is just too real. There's just too many that time, and all we're is, and you cry. Wipe away all of your tears, you scream, wipe away all of your fears, and I have your dream through all of these years, you still have all of me. Eternamente divino,
impressionante. Me digo, diante de ti, eu me inclino. Cantei essa canção direto para vocês, uma canção muito importante para mim. A Isla é uma cantora gospel. Vou até com a voz embargada. A Isla é uma cantora gospel. Quem não conhece, conheça. Como eu disse, independente de religião, independente de qualquer coisa, arte é arte, música é música. Nós precisamos nos unir mais. Seja com essa face ou com essa face. Com óculos ou sem óculos. Nós precisamos nos unir. Olha que lindo. Ouviram no Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado, retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com um braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sim, teu formoso céu, que sonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso. Se em teu futuro espelho essa grandeza, terra dourada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, os filhos desse solo, as mães. Gentil, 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 pátria amada, Brasil. Nosso país, eu emociono, até me perco, abro vários parênteses, colchetes, chaves, não faço tudo. Mas digna da extra, eu cantei porque o período que minha mãe adoeceu foi um período muito difícil para mim, foi um período que eu abri mão do carnaval, foi um período que eu abri mão de muitos trabalhos, como cantor, fiz por amor como qualquer filho faria e deve fazer. Honre teu pai e tua mãe. É tão difícil ficar sem. Meu pai está lá em Salvador, minha mãe está aqui. De quebra ainda tenho um padrasto, tenho uma madrasta, esposas e esposas do meu pai e da minha mãe, sua família, seus amigos. Isso que a gente está vivendo aqui é tão bom. Vocês estão com internet, eu também. Tem bateria no celular. O violão está funcionando, graças a Deus. Ventilador, a roupa, a minha voz está boa. Vocês estão ouvindo. Isso é tão importante, gente. Isso é tão grande. Ah, Jorge, você tem a sua carreira. Ah, Lima, mas agora é Lima. Eu sei. Vocês também têm de vocês. Mas é importante viver e não ter a vergonha de ser feliz. Vamos cantar Paula Fernandes e Shania Twain. Não há pra gente um lugar que seja longe. Você está distante e por tanto tempo esperei nem ser, saber que amar é viver, seja onde for o céu, por
vida. E olha que eu vou de solidão. Still you wanna want to, the only one belong to, still you wanna want, oh la, still you want that our world, the only one I be, world, still you wanna kiss, who's not, still you wanna. Que dá pra emendar com nada a ver. Bem pertinho da entrada do gueto, o terreiro de Angola e gueto, mãe, maiamba que comanda o centro, onde o chudazão acha fim do tempo, lá em cima do tamarindeiro, marinha da pipoca ajoelhar, em janeiro no dia inteiro, desce o dono do terreiro, coqueiro. Posso ir embora sem cantá-la? Gratidão em Duarte, gratidão Regina Alves, Ana Rael, Tássio Pirante, Sandrinha Abreu, Mônica, Tamília, Val, minha mãe, oh meu Deus, Gnome, Multiverso, tanta gente linda, eu quero dar beijo em todo mundo, não vou perder ninguém, Caio, meu querido, Priscila, minha linda, tem mais, sobe aí, em nome de Jesus, um beijo, um carinho para todo mundo que entrou aqui, Júnior, Psicopedagoga, Goga, Ronet Tavares, Fio Oficial, Fio Cultural Oficial, Juval, é tanta gente querida, tanta gente amada. Meu Deus, que coisa boa. Eu quero terminar essa live agradecendo a vocês por estarem comigo. Eu agradeço a cada pix que chegou na minha conta e agradeço a cada coração, a cada aviãozinho, a cada palminha, a cada... energia boa, fiquem comigo, me ajudem a divulgar o meu trabalho, esse é um sonho muito grande que eu tenho. Eu sou um homem de 31 anos, que canta há 20, que está na noite há quase 6, que está dando aula de técnica vocal, que está buscando emprego. Eu sou um brasileiro, como vocês. Um cara sonhador, batalhador, que tem uma família que o apoia e que não desiste dos sonhos. Se essa companhia surgiu do não, se a Entuarte surgiu do não, eu também surjo do não. E sigo ouvindo não e corro atrás dos sims. E mais do que nunca, como ela dizia, é preciso cantar o que é nosso. Elis Regina, a maior artista desse país. A maior artista que o mundo já viu. Os sonhos mais de mim. Sonhei de quimeras mil, o castelo e no teu olhar pronto de emoção, com sofreguidão e venturas bebi, o meu corpo é luz, sedução. Poema divino, cheio de esplendor. E o sorriso prende e nem brilha. Entontece, és fascinação. Amor. Não quero lhe falar, meu grande amor, das coisas que aprendi nos discos. Quero lhe contar como eu vivi e tudo o que aconteceu comigo.
comigo. Viver é melhor que sonhar. Eu sei que o amor é uma coisa boa, mas também sei que qualquer canto é menor do que a vida de qualquer pessoa. Por isso, cuidado, meu bem. Há perigo na esquina, na rua. Eles venceram e o sinal está fechado para nós que somos jovens. Para abraçar seu irmão e beijar sua menina na rua. É que se fez o seu braço, o seu lábio e a sua voz. Você me pergunta pela minha paixão. Digo que estou encantado com uma nova invenção. Eu vou ficar nessa cidade, não vou voltar pro sertão. Pois vejo perdido no vento um cheiro de nova estação. Eu sei de tudo na ferida viva do meu coração. Já faz tempo que eu vi você na rua, cabelo ao vento, gente jovem reunida. Na parede da memória, essa lembrança, quase que dá mais. Minha dor é perceber que, apesar de termos feito tudo o que fizemos, ainda somos os mesmos. E vivemos, ainda somos os mesmos, e vivemos como os nossos pais. Nossos direitos ainda são os mesmos, e as aparências não enganam, não. Você diz que depois deles não apareceu mais ninguém. Você pode até dizer que eu tô por fora, ou então que eu tô inventando. Mas é você que ama o passado e que não vê. É você que ama o passado e que não vê que o novo sempre vem. Hoje eu sei que quem me deu a ideia de uma nova consciência e juventude tá em casa, guardado por Deus, contando vinho, metal e vendo novela. Minha dor é perceber que, apesar de termos feito tudo, tudo, tudo que fizemos, ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos como os nossos pais. Viva a música popular brasileira! Viva a música popular brasileira! Viva o que é nosso! Viva Ana Raiol! Viva Jussara Freire! Viva Mônica Bittencourt! Viva Ivete Sangalo! Viva Agostinho Suíno Barbosa de Azevedo! Viva André Marçal, Joyce Kelly! Viva Oxalá! Viva Jesus! Viva Buda! Viva Lorde Ganesha! Viva a vida! Viva o ar que respiramos. Regina, se ainda dá tempo, quero terminar fazendo uma homenagem a uma amiga querida, representando todos os amigos. Era uma amiga nova e veio de uma outra amiga nova. Homenagear a Jussara Freire e homenagear a Mônica do Picô. Duas mulheres somadas a você e a tantas outras que têm chegado, como Sônia Andrade, como minha mãe, tantas, tantas mulheres. Esse poema lindo que você publicou, eu vou ler um poema que é pequeno, mas é homenagem a ela, o presente é dela, tem o nome dela, dedico a ela, a Jussara, a você, Regina, Sandra, Ana Raiol, e todas as mulheres que já passaram pela minha vida, que mesmo que eu não tenha tido relação afetiva com elas, por ser homossexual, elas foram a minha força, o meu gás, a minha inteligência, o meu norte, o meu suporte.
doçura e elegância, portas abertas ao amor, pela arte, poesia e música de tanta alegria e torpor. Ela é amiga da Magali, mas não bate com o coelho. Ela recebe com alegria das letras muitos conselhos. Do teatro ao bailar, dos palcos às lives diuturnas, insônia, colher e abraços, palavras que devem batizar. A generosidade inigualável, difícil hoje encontrar. Mônica, Jussara, Regina, Narraiol, minha mãe, Sueli, Sônia, estejam conosco no nosso caminhar. Não sei se já deu 50, Regina, volta para falar comigo, que eu quero te dar um beijo. Eu queria te ver. Será que eu posso quebrar o protocolo e te ver? Olha, terminar cantando música interpretada por Elisa é deixar a gente sangrando, né? E como disse a Marilene, a Lágia, na live que eu fiz com ela, é muito torturante continuar cometendo os erros como os nossos pais, né? Tá na hora da gente se reinventar, tá na hora da gente mudar esse olhar para não ficarmos como os nossos pais, nos mesmos erros, nas mesmas atitudes, e acabar indo para no mesmo lugar. Só agradecer a você pelo show, que foi lindo. Foi por isso que faz com que a gente queira, a cada dia, fazer uma live, um trabalho em que inclua outros artistas também. Essa forma de fazer essa arte circular, a gente conhecer outros fazedores de arte, lembrando que o cantor não é o único a ser artista, mas a pessoa por trás desse cantor, preparador vocal, preparador de movimento, o cara que opera o som, um iluminador, toda a estrutura por trás de um artista, é um fazedor. Então, só agradecer a você por ter valorizado esse espaço, ter respeitado esse público e ter dado algo fantástico, né? Desde o contato e das trocas que a gente teve para poder fazer essa live. Espero que você tenha gostado da acolhida. Foi feita com muito carinho, com muito respeito desse quarteto. Estou falando em nome da Cinto Arte. Como diz a Priscila Moreira, nas pessoas de Ana Raiol, Sandra Abreu, Tassi Pirani e de Regina Alves, que sou eu, que você venha muito e muitas mais vezes. A primeira vez que o Lima apareceu aqui nesse espaço foi indicação da Jussara para participar da primeira mostra. E ele estava ali com a voz assim muito ruim, né? Estava com um problema na garganta e a voz dele simplesmente foi indo embora. E ele botou no comentário assim, eu não vou entrar, não vou poder participar. Eu continuei conduzindo a mostra e, de repente, ele foi tomado por uma coisa muito maior do que ele e ele entrou assim mesmo. Como diz o livro da Carol, né? Carol Miranda, que é enfermeira, ele foi como pôde. Ele apresentou fez uma excelente apresentação, depois veio outras vezes e acabou que na quarta mostra ele acabou vencendo. Então, parabéns, Lima. Só agradecer. Eu que agradeço. Eu já disse isso aqui, você já deve ter ouvido, mas eu queria dizer isso olhando para você dessa telinha que a gente consegue se ver. A gente vai se abraçar um dia, esse dia vai chegar, a gente fazer uma grande confraternização com todos. Mas eu queria agradecer, porque assim tu arte, assim como a Mônica Bittencourt com o seu sarau, assim como o Marçal com História de Música, assim como o LP e sua resenha, todos os colegas artistas que abrem seus espaços, seus Instagrams, seus Facebooks, que se interessam em nos ouvir, seja o que for, uma poesia, uma história. Quem é você? O que você faz? O nome do seu programa, né? Da mostra cultural, mostra a sua arte. Mostre a sua arte. Deixe o outro mostrar a arte do outro. E a gente se aplaude, a gente se curte. Né? Eu fiquei muito feliz de ter ganho. Estou aqui felicíssimo. Eu preparei o melhor, fiz presepada pra caramba. Montei o repertório tentando agradar gregos e troianos e fazer uma coisa feliz, ao mesmo tempo reflexiva. A gente tem que se rir, nós somos um povo que sorri. Paulo Gustavo disse isso, que nós queremos arte de resistência e continuará sendo. Eu vou chorar e vou ficar chateado pelas coisas que não gostar, mas a gente vai continuar rindo com força. O brasileiro é um povo forte. Por isso que eu estou com isso aqui na minha mão. Entendeu? Então, agradecer a vocês,
que venham mais colegas, que venham mais shows, mais saraus, mais mostras culturais. Já estarei na próxima, já estou bolando coisas para a próxima. Vocês que lutem, porque eu quero bicampeonato. Se eu vou conseguir, eu não sei. Mas que eu vou tentar, eu vou. A gente joga para ganhar. Você vai dar uma de Michel Teló, né? Você vai dar uma de Michel Teló, já vai atrás do Bi, do Tri. Ó, Lembrando de que, ó, as inscrições vão até dia 10 do 10. Se você não quer participar, mas você conhece um artista que tem uma arte engavetada, que tem um talento, que tem um trabalho muito bacana e que não tem uma oportunidade, não tem onde mostrar, diz para ele que aqui acontece uma vez por mês. O Mostre Sua Arte, onde o artista tem 5 minutos para mostrar o seu talento. Não é ficar falando, ah, porque eu tenho, porque eu sou, porque eu fiz isso, porque aquilo, não, porque a cornetinha da Ana está aqui, ó, empolgada. É minha vir nada é. aqui mostrar sua poesia, sua dança. Se você é músico, trazer a sua música. Se você é compositor, você pode cantar. A gente não está aqui para avaliar, ah, o timbre, ah, o jeito, não. A gente está querendo ver a entrega. A gente quer uma arte que toque, a gente quer uma arte que emociona. Porque aqui quem está fazendo o júri é o público, através do voto popular e dois atores, que é Tássio Pirani e Sandra Abreu. A gente não está aqui para avaliar. Nada. Ih, desafinou ali, ó. A gente não está para avaliar isso. A gente está aqui para fazer a arte do aconchego, para poder ouvir uma arte que acolha, uma arte que diga. E às vezes a pessoa vem muito pavônica, né? A gente fala isso, vem pavônica. Traz uma arte com muito brilho, muita coisa, e às vezes é vazia. A gente quer uma arte que tenha vida dentro. Se você Entendo. trouxer essa arte, com certeza vai estar assim como o Lima esteve na live show, fazendo esse show lindo. Só agradecer a você pela entrega. E ó, a live vai ficar salva. Quem não viu, vai estar lá fixo o Pix do Lima. É só vocês contribuírem. Está aqui o nome dele. Vocês vão falar assim: ah, mas está aqui, é Jorge, não entendi aqui. O IMS, aí vocês vão poder ver com calma, salvo na live show. Vai estar lá o nome da conta, que é do Lima. Vocês podem estar fazendo essa contribuição. Faça de bom grado, faça de bom coração. E Contar também para quem? divulgar para os contatos dessa live também. Posso contar para eles? Por quê? Ó, esse Pix que vocês vão fazer vai virar música. Esse Pix que vocês vão fazer vai todinho para a produção das três músicas novas que eu lancei lá no YouTube, que eu fiz capinha, né? Então vocês vão participar do projeto da música que eu faço para vocês ouvirem. Olha que legal. Então, se Bacana. quiser, falou, só. Só vem. A Ana já vem que ela vem, ó. Chama que ela vem. Toma que Tá? ela Então, vem. cuidadinhos, tá? É, fortaleçam a sua nossa arte, apoiem o artista. Assim, tua arte sempre faz uma apresentação, que a mostra. A gente abre o espaço para outros artistas e a gente está aqui só fazendo a parte de júri, eu e a Ana fazendo as apresentações, criando a dinâmica, né? A parte do entretenimento para tirar. Quebrar um pouco aquela coisa da, sabe, da competição, é para fazer uma coisa mais leve, tá? Não é para aquela para a pessoa vir. E quem está concorrendo, não é para competir com o outro, torça pelo outro também. Essa é a parte bacana, torça pelo outro também. Então a gente tá, palma, aplaude, a gente está aqui para apoiar a arte um do outro. E o sarau já é uma forma diferente. A gente não faz um sarau com o microfone aberto, é um sarau fechado. Onde o artista ele tem um tempo maior para mostrar a arte dele, para poder falar sobre o livro. Inclusive, um dos convidados são os dois, o segundo e terceiro lugares da mostra. Então, o primeiro fica aqui como o Lima ficou, numa live só dele de 50 minutos. Eu fico aqui quietinha só controlando, gente. E me desculpem que eu tiro e removo os comentários, não é maldade. É porque às vezes fica no rosto do artista e ele traz uma expressão tão forte, tão bacana, que a gente não pode perder. Né? Aí pode o que você comentou não vai ficar perdido, vai voltar, vai aparecer, vai estar aqui, o artista vai poder ver. Então, fiquem tranquilos quanto a isso. É só para poder criar essa dinâmica para o artista estar aqui. Até porque se tirar o comentário total, o artista vai ficar assim, cadê, gente? Ninguém está comentando nada. Né? Então eu tiro e coloco aqui, o dedinho assim, vai e volta, vai e volta, vai e volta, para criar essa dinâmica. E o sarau, lembrando, e vai dia 12 do 12 vai ser a mostra. Quem não se inscreveu, se inscreva, vai até dia 10 do 10, à meia-noite, dizendo qual o nome artístico, que arte você vai mostrar e manda uma foto bacana, tá? Não é uma foto assim, né? A não ser que seja do trabalho que você vai apresentar, mas mostre uma foto que venda bem o seu peixe para a gente fazer uma divulgação bacana do seu trabalho.
aqui. E a mostra vai ser no próximo domingo, 12 do 12. Pouquíssimas vagas. Próximo domingo, 12 do 12, às 20h30, mostre sua arte. Tá bom? Fiquem ligadinhos. Quem não viu, tem os vídeos no nosso canal no YouTube e aqui também no nosso Instagram. Agora, dia 17 do 12. Eu não posso contar ainda, Lima, senão o Tasso me pega, vai sair no decorrer da semana. Vai ter um artista ou uma artista, não sei se é homem, se é mulher, né? Não sei quem é essa pessoa, vai ser homenageado aqui pela CIA em tua arte. Lembrando que a homenagem é feita por vídeo, tá bom? O artista não é obrigado a entrar na live, ele entra se ele quiser. E terão os artistas que vão estar mostrando o seu trabalho. Aí vai ter, né? Igual não mostra o seu talento, não, né? O artista vai ter 20 a 25 minutos para poder cantar, falar um pouco, né? E dia 19, a última apresentação ao vivo da Cento Arte com a peça Além do Natal. Fiquem ligados que Ai. a gente vai ter um convidado, texto e direção Reginaldo, com um convidado que a gente também ainda não pode entregar, senão o Tasso Pirani, que é o controlador do spoiler, não pode falar. Quem será? Vai estar com a gente contracenando. Aí vocês vão ficar assim: vai ter quantos da CIA se são quatro? Mas esse convidado cinco, se só cabe quatro na tela. Como que funciona isso? Vai ser todos do elenco? Então fiquem ligadinhos que vai ter muita coisa boa por aí. Vai ser a última apresentação ao vivo da CIA dia 19. Lembrando que apoiem o trabalho da CIA em tua arte. Todos os trabalhos da CIA, tirando a live show que vai diretamente para o artista, no dia 19 vai estar o Pix fixo da CIA. Façam a sua contribuição para o nosso trabalho através do Pix, tá bom? Que vai ficar fixo na tela. Um beijão para todos. Obrigada a todos que passaram por aqui, que deixaram mensagens, que vibraram, desesperada aqui. Se não me engano, foi a Val que colocou assim: falta só oito, não acredito. É porque quando o show é tão bom, a gente não percebe o tempo voar, gente. Mas infelizmente a gente tem um cronograma e devemos seguir, senão a gente ia até. Mas amanhã começa o batente. Então, um beijão a todos que ficaram até aqui, que curtiram, que vibraram. Vou deixar aí para o Lima das considerações finais e logo na sequência eu vou estar fechando a live. Meu amor, gratidão. Gratidão a todos que vieram. Faça das palavras da Regina Gina, assina embaixo, gênero, número e grau, dos convites que fez. E quero dizer a você duas coisas. Agradecer pela poesia e parar no jornal. Foi um susto mais maravilhoso que eu recebi pela manhã. Eu estava num dia tristíssimo. É uma coisa muito particular minha. Estou abrindo aqui porque quero. Estava num dia mau. E recebo, eu falo, meu Deus, obrigado que você me mandou isso. E é de uma delicadeza muito grande. E isso é por isso que eu fiz li o poema de Mônica, homenageando todas vocês. Porque Jussara me diz, não pare de cantar. Mônica me diz que sou poeta. Você me dá o espaço, me diz que tenho que fazer e que tenho que entregar mais. E que posso entrar ainda que com a voz doente. A minha mãe me mantém na minha casa e fala, filho, vai lá e faz. Eu seguro, pago a luz, a conta, abro o telefone. Os colegas ajudam, os amigos fazem pix, as pessoas que ajudaram, as pessoas vêm assistir. Muito obrigado. E obrigado também por criar essa companhia junto dessas pessoas maravilhosas, porque eu hoje tenho certeza que se por qualquer motivo nessa vida eu não puder mais cantar, não conseguir mais espaço para me apresentar, eu sei que eu tenho um lugar para me apresentar todo mês. Essa certeza, você é quem nos dá. Então, muito obrigado. Que Deus abençoe a companhia. Dê saúde a cada um de vocês. Saúde à voz, à energia, à saúde física, mental, espiritual e emocional. Que os anjos de luz protejam a cada um. Deem ideias para os roteiros, para os espetáculos. Como voltar aos grandes palcos. Recebam vocês. Eu quero estar ou junto de vocês, se eu conseguir estudar até lá para isso, ou na plateia, na primeira fila, nos aplaudindo e agradecendo. Do fundo do coração, saúde para todos. Uma semana de luz e paz para nós. Amém. Ó, você falou que dê mais ideias de roteiro, a CIA vai falar assim: pelo amor de Deus, não fala isso não. Ai, ai. Ó, um beijão para todos. Tenham um excelente fim de domingo. Se cuidem, se protejam. Cuidem dos seus, a variante está aí. Não deem mole, tá bom? Se protejam e muito. Tá? Porque a gente precisa manter firmes, porque tem uma luta gigante ainda por aí afora. Então, vamos nos apoiar,
vamos ter cuidado, vamos estar nos lugares que a gente tem que ir, porque a gente, afinal de contas, vive numa sociedade, mas não deixem de tomar os devidos cuidados e precauções, viu? Um beijão no coração de todos. Afinal de contas, é logo ali que vem que não vamos muito. Beijo! Que amor! Saúde pra gente!